Bom dia, boa tarde, boa noite para você que está no YouTube, tudo bom? Eu fiquei sabendo do meme. E eu espero que a existência desse meme envolvendo a Dona Cheowon aumente o número de views desse react. Porque esse é o desejo do Senhor Bagunçante, mod da live que tá usando o pedido de react dele agora para eu conhecer Fire in the Belly. Que esses primeiros segundos de música me deram a impressão de que isso aqui foi tirado diretamente da trilha sonora do filme Rio. Por que que eu senti isso? Parece demais. É a trilha sonora da Copa 2014? Agora ficou mais caribenho. É. A Pix mandou R$ 10. Sem maldição, Fuziguro Toji. Que eu. Calma, Rafix. Obrigado pelo donate, tá? Muito obrigado, mas peraí. Trocaria um dos 1000 feats de Psyche Eve por uma dessa com a Shakira e a Jennifer Lopez? Eu acho que ia dar mais certo com a Jennifer, tá? Com a Não acho que a Shakira combinaria tanto com essa vibe aqui, não. Isso aqui é mais pra... Isso aqui tá mais com a cara da Jennifer Lopez. O Akazuha tá muito bem nos últimos lançamentos do Le Sserafim, viu? Dentro da barriga de um monstro adormecido. Mesmo sonhos... Não, tipo... Até mesmo sonhos desaparecem por inteiro. A escuridão também. Fãs de One Piece que estão assistindo os episódios recentes, vocês também pensaram a mesma coisa que eu pensei, né? Uau, uau. Brother, isso é muito música de Copa do Mundo. É muito música de Copa do Mundo, meu Deus. Ah! Certeza que o Dead. Certeza absoluta que o Pitbull foi chamado pra produzir isso aqui. Certeza que tem dedo do careca do Pitbull. Certeza. Brother, isso é muito música de Copa do Mundo. Ah.
Mano, eu vou botar o Ronaldinho Gaúcho na thumbnail desse react, eu não quero nem saber. Olê, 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 olê. Uau, uau, uau. Eu vou me colocar muito Ronaldinho Gaúcho na capa. Ah. Tem que botar o frame da Tia One pra farmar, viu? Então, bagunça. Vai ser ela de um lado da thumb e o Ron... Eu não vou colocar a minha foto. Eu não vou colocar a minha foto no... na thumb, não, tá ligado? Ah. Eu não vou colocar a minha foto. Vai ser a Tia One de um lado, vai ser o Ronaldinho Gaúcho do outro, pô. De preferência fazendo o sinal do Ronaldinho. Tem spoiler pesadíssimo? Ih, rapaz, ô Rafix, você vai ter que trocar então, Rafix. Se tem spoiler pesadíssimo do mangá, eu não leio o mangá de Jujutsu ainda. Imagina o Pitbull no meio dessa soltando "It's Mr. Worldwide". Victor, esse final é muito a cara do Pitbull. Esse final da música é escancarado a estrutura das músicas do Pitbull, velho. É um Ctrl C, Ctrl V de vibe que não dá pra descrever. Eu acho que nem se o Pitbull fosse contratado pra produzir uma música de Copa do Mundo pra um grupo de K-pop, ele faria desse jeito. Ah, a música ficou extremamente divertida. Isso aqui tem muita cara de ser música de final de show, velho. Tem muita vibe de ser música de final de show, onde não precisa se preocupar com coreografia, com performance, sabe? Tipo, começa a ter jato de confete pra tudo quanto é lado, e aí os fogos estourando no céu, cada menina do grupo num canto do palco. Inclusive a última do álbum, ah, pelo menos o pessoal da Hype acertou, né? Não errou aqui. Não errou aqui, pô. Mas você que tá no YouTube, eu tô encerrando esse vídeo por aqui. Muitíssimo obrigado pela sua companhia. Até o próximo react e eu fui. Tchau, tchau.